Hoje, tanto a bicicleta muito antes que o patinete, não é mais só um equipamento de lazer. É um veículo, é um transporte. E a quantidade, a adesão a essa modalidade de transporte, ela é muito grande. Então, é preciso que regulamento para que as pessoas possam usar. Sabe o que faz o poder público? Ele diz assim: está demais esse negócio, vou cortar isso, vou acabar com isso. Você vê quanto tempo demorou para ter as ciclovias, para você ter uma faixa que você pudesse usar com segurança. Quantos ciclistas morreram por não existir medidas adequadas? Vamos disciplinar de uma maneira sensata, de uma maneira equilibrada, de uma maneira justa, para que as pessoas não sejam impedidas de usar, que elas possam usar com esse conforto da segurança. Crescimento vertiginoso desse objeto, desse meio de locomoção, em que as pessoas estão confundindo com meio de diversão. Não há obrigatoriedade de cotoveleira, joelheira, capacete, apenas se passa no aplicativo, pega, acelera entre as pessoas, calçada, via pública, onde o trânsito já é violento, o trânsito não se respeita ciclista, não se respeita pedestre, agora mais um objeto, que é agora o patinete. Então, eu não sou contra, mas precisa de regulamentação, precisa de regras. Então a gente precisa fazer algo antes que alguém perca a vida ou fique realmente prejudicado na sua mobilidade física por esse tipo de objeto.